Moço, você pode me tirar uma dúvida só, mas eu não quero Sim. aparecer, não. Por quê? A Ronda do Consumidor está na cidade de Belo Horizonte, centro da cidade. Belo Horizonte, capital do estado de Minas Gerais. Ao meu lado se encontra a senhora Ivanilde. A senhora Ivanilde é consumidora da Casa dos Fogões. No dia 20/5, prestem bastante atenção, ela comprou uma correia para a máquina de lavar. A máquina de lavar, a correia deu problema, arrebentou, ela comprou uma outra na Casa dos Fogões, aqui. E aí, o que aconteceu, Ivanilde? Bom, aconteceu que quando eu fui lá comprar, quando ela trouxe a correia, eu vi que tinha uma ponta desfiando. Aí eu perguntei ela, mas essa está desfiando, aí você pode trocar por outra? Ela falou assim, não, todas estão assim, trouxe lá e todas realmente estavam assim. Ela falou assim, não, mas isso é normal, se acontecer qualquer coisa, você pode vir aqui que a gente troca para você. Só você guardar a nota. Okay. Aí quando eu cheguei lá para trocar, que aconteceu o problema, ela não quis fazer a troca, ela falou que é 7 dias, que primeiro falou que é defeito de fábrica, depois falou que é paralelo e não quis fazer a troca para mim. Pois é, gente, então vamos ver. A Ivanilde contratou um técnico para olhar o que estava acontecendo na máquina e aí o técnico pega a mangueira, está nesse estado aqui. Me mostra aqui, Ivanilde, por favor. Aí a mangueira estava assim, certo? Aí o técnico falou o que para você? Ele falou assim que é defeito sim na correia, porque ela não desfia. Se tiver acontecer qualquer coisa, ela apenas rebenta. Pois é, gente. Então vamos lá. Eu quero ler aqui para vocês o artigo 13, porque o artigo 13 do Código de Defesa do Consumidor, ele dispõe... Segura aqui para mim, Ivanilde, por favor. Porque a gente sabe que o exercício de garantia, a obrigação de garantia, é do fabricante, não é? É, só que não é sempre assim, não. Vamos lá para o artigo 13, porque é fácil, né, o comerciante falar assim, não, isso não é responsabilidade minha, é do fabricante. Artigo 13, o comerciante é igualmente responsável nos termos do artigo 12 quando o fabricante, o construtor, o produtor ou importador não puderem ser identificados. Ou o produto for fornecido sem identificação clara do seu fabricante, produtor, construtor ou importador. Ou 3, não conservar adequadamente produtos perecíveis, que não é o caso aqui. Então, mesmo eles tendo falado aí que se desse problema poderia voltar, mas, por exemplo, se eles não tivessem feito essa promessa de garantia, como não é possível identificar o fabricante no produto que foi passado para a consumidora, o comerciante é responsável. Vamos à Casa dos Fogões. Você falou até que quando você veio aí para tentar exercer a garantia, teve uma situação de deboche? Teve sim. Eu fiquei muito nervosa e eu falei com ela que era injusto isso. Aí ela pegou e foi e falou comigo, ó, chama o PROCON. E começou a dar gargalhada na minha cara. Eu fui e falei com ela, você tá rindo da minha cara, isso é deboche. Eu falei com ela, falou assim, vai lá e procura os seus direitos. Pois é, então hoje a consumidora procurou o PROCON, né? Não deu certo lá no PROCON. A gente sabe como é que funciona repartições públicas aqui no Brasil. E hoje a Ronda do Consumidor está aí para ouvir o pessoal da Casa dos Fogões. Acompanhe mais essa reportagem da Ronda do Consumidor. Estamos chegando então à Casa dos Fogões. Faz favor aqui, Ivanilde. Casa dos Fogões, em Belo Horizonte. Vamos ver quem pode me atender. Com licença. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Como é o nome da senhora? Como é o nome da senhora? Ivone. Ivone, eu posso falar com a vendedora Cibele ou gerente? A senhora é gerente? A gerente não se encontra, a Cibele é a moça do balcão. Tá, deixa eu tentar. Posso lá? Licença. Aquela que tá no telefone? Sim. Tudo bem, Cibele? Vai falar o quê? Boa tarde. Boa tarde. A senhora pode conversar comigo? Sim. Tá. Se a senhora quiser terminar a ligação, pode terminar. Faz o favor aqui. Obrigado. Eu queria que ligue depois aí do público, tá? Cibele, eu sou bem-vindo da Ronda do Consumidor. Aqui é a consumidora Ivanilde, comprou uma mangueira com a senhora. A senhora lembra dela? Sim. A senhora sabe o que aconteceu com a mangueira? Sim, era correia. Correia, aliás. Eu tô falando mangueira, é correia, desculpa. Chega mais aqui. Ah, a senhora sabe o que aconteceu? Sim. Tá, a senhora pode relatar para mim?
É porque ela trouxe a correia, né, dessa daqui. Aí ela relatou que depois, após 2 meses, ela ter vindo na loja, ela falou que esfarelou, estragou e tudo. Sim, aí a correia tá nesse estado aqui, Sibeli. Quando ela comprou, ela disse que já estava, tinha começado a desfiar. Uma ponta. A senhora disse que era normal. Só que o técnico que fez a troca para ela falou assim, que isso aqui é defeito de fabricação, okay? Não é defeito de uso. Sendo defeito de fabricação, de acordo com o artigo 13 e artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor, a consumidora, ela faz jus à garantia, que deve ser de 90 dias, porque é um produto durável, né? Então ela tentou vir aqui à loja para tentar fazer, exercer essa garantia, teve problema, vocês não quiseram obedecer a lei nesse sentido. O que a senhora pode fazer hoje para a gente, por favor? No caso tem que vir quando a gerente tiver, porque como a gente é funcionário, a gente não tem autoridade para trocar mercadoria e nem nada. Aí, se você entre em contato com a gerente para mim, por favor. Eu posso falar com ela ao telefone, não tem problema não. Oi, Renete. É sobre aquela correia da Nilmar, que a moça voltou, que tinha dado defeito depois de 2 meses. O que, que tem que o rapaz tá vindo aqui falar, querendo conversar com você? Não sei. Ronda do Consumidor. Ronda do Consumidor. Isso, é o Ben Mendes. Eu posso falar com ela, se ela permitir. Tá, licença, vou colocar no Viva Voz. Iranete, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, e você? Como você chama? É o Ben Mendes, da Ronda do Consumidor. Nós estamos... Peraí, não entendi. Tá. A senhora não entendeu a Ronda do Consumidor, né? Como você chama? Tá, eu sou o Ben Mendes. Posso prosseguir? Claro. Tá. A Ivanilde é consumidora de vocês? Você é do quê? Da Patrulha do Consumidor? Não, da Patrulha do Consumidor é de São Paulo. Nós somos a Ronda do Consumidor, em Minas Gerais. Mas deixa eu explicar a senhora o que está acontecendo, aí a senhora vai entender. Aí seria reportagem, é isso? Isso, isso mesmo. Mas deixa eu explicar o caso, só um minutinho. A Ivanilde, consumidora de vocês, comprou no dia 20/5 uma correia aqui para troca da máquina de lavar dela, que deu problema lá. E aí, a correia foi com um defeito de fabricação, né? Inclusive atestada por um técnico. Ela veio aqui à loja depois de 2 meses... ainda dentro do prazo do artigo 26, o artigo 26 dispõe que é 90 dias para fazer a troca desse produto. E chegou aqui e não conseguiu fazer. Inclusive, de acordo com a informação dela, foi recomendado a ela procurar o PROCON, enfim. Só que o texto da lei é claro, tanto o artigo 13 quanto o artigo 26, que é a responsabilidade de vocês, comerciantes, uma vez que o produto não tem as identificações expressas do fabricante. Então ela está aqui hoje para ter o seu direito resguardado. A senhora puder trocar esta correia para ela, por favor? Tá. Eu vou ter que olhar com a nossa patroa. Está gravando isso? Como é que é? Sim, está gravando. Nós temos uma equipe de reportagem aqui e a matéria vai ao ar para a Ronda do Consumidor. Prontinho, Ronda do Consumidor? O nome? Isso, Ronda do Consumidor, é. Tá. Eu vou olhar com ela, aí você me dá um tempo, por favor? Claro, quantos minutos? Eu não sei, se vai depender do tempo que ela me... Como é que fala? Que ela me atender. Eu vou ligar rapidinho pra ela. Tá, tá bom, eu aguardo. A gente tá aguardando aqui. Obrigado. Tá. Vamos aguardar, então. Aqui, ó. Ela vai entrar em contato com a proprietária da loja, tá? Minuto. No dia ela falou assim que não tem como, que não tinha como ela entrar em contato. Não tinha como. Hoje já teve, né? Então teve um avanço aí. Tomara que a gente consiga a solução do seu problema, né? É troca ou devolução? Ela quer troca. Troca. Presta aqui a Maria. Segura aqui. Aquela mostra, né? Aquela que ficou comigo. Mostra pra pessoa. A Nogueira tá nessas condições, tá, gente? Então, a data foi dia 20/5. Isso. Aí já fica ele perto de escondido. Aham.
Tá. Só não pode, nós não podemos esperar muito tempo, tá? Porque o texto da lei é claro, isso aí a gerente tem capacidade e autonomia para resolver. Tá? Independente da presença ou não da proprietária da loja. O gerente é preposto, então ele pode resolver. Mas tudo bem, a gente cordialmente vai aguardar mais alguns minutos. Quem é? A gerente, Iranete. Oi, Iranete. Tudo bem? Tudo bem. Eu não consegui falar com a nossa supervisora. Entendi. Como ela está de férias. Aí eu consigo, eu preciso que ela volta, retorna na loja daqui 15 dias, se me está olhando. Pois é, infelizmente a gente não vai poder fazer esse combinado. Porque o texto da lei é expresso, Iranete, sabe? E a senhora, como gerente, a senhora é preposto da empresa, então a senhora pode ter autonomia para resolver isso agora. O texto da lei, ele é expresso, vocês devem exercer a garantia, não é uma opção. Sim, para mas nós. É porque acontece, eu tenho que estar conversando com outras. Deixa eu ver se eu consigo ligar para outra pessoa. Tá, mas... Tá, caso então... contrário, eu não consigo resolver, o que, é que eu tenho que fazer? Não, a empresa tem que resolver, né? Não, não tem outra Sim. opção a não ser resolver. Eu não entendo... Não, eu entendi, mas dá prazo, é isso que eu quero saber. Não, a consumidora esteve aqui para tentar se valer da garantia no dia, há um tempo, né, algumas semanas. Foi negada a ela. Nós estamos retornando aqui, por quê? Porque ela ainda está dentro do prazo legal. Ah, você está retornando? Você já foi na loja? Não, a consumidora já esteve aqui tentando resolver. Sim, foi negada a ela a assistência. Sim. Eu vou estar olhando com outra pessoa para mim saber mais ou menos o que eu consigo. Porque eu mesma não consigo resolver isso. Por mais que eu sou gerente, eu não consigo resolver. Entendi. Deixa eu estar olhando com outra pessoa, vou ver se eu consigo falar com ela. Tá, eu vou aguardar aqui mais uns 5 minutos, tá? Então, obrigado. Vocês que acompanham a Ronda do Consumidor, vocês já conhecem o artigo. Mas eu vou ler de novo, porque pode ser que tenha audiência nova aí. Artigo 26. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca ou termina, vícios aqui é defeitos, tá? Em 1. 30 dias, tratando-se de fornecimento de produtos e serviços não duráveis. Não é o caso da correia. 2. Que é o caso da correia. Em 90 dias, tratando-se de fornecimento de produtos e serviços duráveis. Então, quando a consumidora veio aqui, ainda estava, até hoje ela ainda está, né? Comprou dia 20 do 5, então encerra em 20 do 8. Mas na primeira vez, também ela estava dentro do prazo para o exercício da garantia. Então, a empresa, ela precisa, já que não identificou o fabricante, ela precisa de exercer esta garantia. E por ser um produto que o consumidor está precisando muito, é a máquina de lavar, é um bem essencial, né? Uma máquina de lavar dentro de uma casa se caracteriza um bem essencial, a troca deve ser imediata, né? Não dá para o consumidor ficar aguardando vários dias para a troca de uma questão simples, ainda mais que tem outras aqui na loja. Moço, você pode me tirar alguma dúvida só, mas eu não quero Sim. aparecer não. Por quê? Não, porque eu não dei autorização de aparecer, entendi. Eu vi ela me filmando. Ah, qual dúvida que a senhora quer tirar? É a respeito disso mesmo. Porque disso o quê? Filmou nós duas. Vocês trabalham aqui? Sim, mas a gente não tem culpa do que acontece. Não. A gente é funcionária, mas eu não quero aparecer no reportado. Entendi. Sendo que o problema aconteceu com a outra vendedora, não foi eu e ela. Tá, a senhora, quando a senhora chama o jornalista para conversar, a senhora está querendo participar não, da reportagem, infelizmente. Dúvida, qual dúvida? A gente tinha que ter pelo menos um termo de consentimento, né? Quem te falou Pelo isso? Pelo direito. Porque eu já participei de reportagem, moço. Mas quem te Eles falou? Eles me deram um termo de consentimento. Mas quem te falou que uma reportagem envolvendo o direito do consumidor... Você usa a minha imagem sem o meu consentimento. Onde a senhora aprendeu que aqui nós estamos filmando a senhora na pessoa privada? Aqui nós estamos tentando conciliar a solução de um problema que envolve relações de consumo. Nós estamos aqui em busca de pessoas jurídicas ou seus representantes. Por que a senhora não tem que ter um termo de consentimento? Porque a senhora é representante da pessoa jurídica. Eu não estou aqui querendo... Como é o nome da senhora? Representante. Claro que é, só trabalha aqui. Eu sou funcionária, eu pago. Representante. Eu sou paga para tá, trabalhar. Tá, aqui. Tá. Como é o nome da senhora? Não vou falar meu nome. Meu Deus. Não é? Pra que você quer o meu nome, gente? Sendo que o problema
porque eu só quero saber isso. É só porque é civilizado, é urbano as pessoas se identificarem. Eu me identifiquei, eu sou o Benito. A senhora quem é? Fernanda. Fernanda. A senhora trabalha aqui na casa de fogões, certo? Sim. Nós estamos aqui com um problema de prestação de serviço, porque tem uma garantia sendo negada a uma consumidora. Entendi. Tá. Então, eu não sei o que é, mas tá valendo. Tudo bem. Então, nós precisamos de procurar pessoas para resolverem o problema. Não tem como eu, desculpa a ironia, mas não tem como eu conversar com peças, equipamentos, sim, ou com a pessoa entendo. Jurídica do sentido abstrato. Sim. Por isso é que nós procuramos funcionários. Ter filmado a sua colega, agora conversando um com você. Dela, né? Isso, é. Agora, tá, não, mas é bom que isso a gente consegue. A gente. Isso, claro. Então, quando eu estou conversando com a senhora sobre este caso, eu não estou conversando com a Fernanda, pessoa privada, enfim, na sua vida privada, na verdade. Eu estou conversando sobre algo que envolve a pessoa jurídica e as pessoas que representam essa pessoa jurídica são seus funcionários, seus prepostos, enfim. Entendi. Por isso que nós estamos conversando, tentando contato, há tempos aqui aguardando uma coisa que é tão simples de ser resolvida. Mas, né? Como eu não estou sabendo, porque é igual eu estava questionando o cara dele. Acabou que eu apareci por acidente, porque eu fui pegar uma mercadoria e agora que eu estou conversando com você para tirar essa dúvida. Mas não precisa se preocupar, sabe? Eu acredito porque muito que essa... chato, eu sou uma funcionária, eu estou aqui só para trabalhar. Então, é lamentável a senhora trabalhar em uma empresa que viola o direito do consumidor, aí né? Eu já não mas consigo isso, a senhora exatamente. Só não tem culpa disso. Quem manda, obedece quem tem juiz. Quem isso, manda, pode, obedece isso. Quem tem juiz. A senhora, de fato, a senhora não tem responsabilidade nenhuma com isso. Uhum. Mas o que nós estamos falando é que nós estamos só tentando resolver o problema. É, a senhora pode ficar despreocupada. Né, seria assim dizer, né? É um problema que seria deles da casa eles não de da casa dos fogões. É, sim, eu não sei. Entendi. Mas a senhora pode ficar despreocupada que aparecer na ronda do consumidor não causa nenhum problema a pessoas que têm um comportamento civilizado, urbano, e apenas estão fazendo seu trabalho, só para ficar despreocupado. Se a Casa dos Fogões resolver o problema da consumidora, a matéria vira uma propaganda positiva. Se a Casa dos Fogões, se a Casa dos Fogões é por causa de uma questão tão simples, tão trivial, dificultar tanto, aí... Tá. Aí, às vezes, eu consigo falar ótimo. Mais rápido. Tá, agradeço muito. De novo tá, Fernanda. Faz favor aqui, Ivanilde. Ela comprou uma correia para a máquina, né? Por esse valor. O tanquinho, sim. Isso, tanquinho. R$ 49,99. Né? E aí, esse tanquinho, essa correia apresentou problema, defeito de fabricação, porque ela desfiou toda. O técnico atestou que é um problema do produto. O que dispõe a lei? Artigo 13 e artigo 26. A consumidora faz uso ao exercício da garantia, que tem 90 dias para exercer essa garantia. Sendo assim, ela veio aqui à loja já há alguns dias e não foi dada a ela o direito de ter a garantia assegurada. Pelo contrário, foi recomendado a ela procurar o PROCON. Entendi. E ela disse que ainda isso veio misturado a deboche e tal. E a consumidora nos procurou. Por que, Fernando? Caso, ela que te atendeu, né? Isso. Só para me habituar. Tá, claro. Aí a consumidora nos procurou, por quê? Porque a Ronda do Consumidor está aqui justamente para isso, para atender consumidores que tentaram resolver os seus problemas com a empresa diretamente e não conseguiram, então a gente vem aqui. E aí eu estou aguardando, já deve ter uns 20 minutos ou mais, deve ter uns 30 por aí, ligar para proprietário, para não sei o quê, sendo que a lei é expressa, o gerente é preposto, o gerente tem autonomia para resolver isso, e por mais que possa parecer uma coisa banal, mas é uma mangueira, não é banal para a consumidora, é importante demais, né? A consumidora sai lá de Sabará, sabe? Eu acho que precisa ter um pouco de sensibilidade. O que você está dizendo. Sim. Só a questão é porque todas, até a gerente, tem que ligar antes para a dona. Entendi. Isso é uma coisa já da empresa. Entendi. Tá. Eu vou pegar meu telefone e vou ligar para a Renanete para saber o que está acontecendo. Faz favor. Para tá? Mim entender. Isso. Tá. Tá bom. Obrigado, Fernanda. Quem sabe com a ajuda da Fernanda a gente consiga mais agilidade. É porque me impressiona o fato de isso aqui demorar tanto para se resolver, uma coisa tão simples. É. Vamos voltar para o balcão? Vamos. Gente, eu vou passar por aqui e qualquer coisa eu te ligo novamente. Tá bom?
esqueci seu nome. Bem Mendes. Hã? Bem Mendes. Bem Mendes? Isso. Legal, gostei. É, legal. É, eu liguei pra ela aqui, foi a net mesmo, eu tava conversando com ela. Tá. Ela falou comigo que, infelizmente, a supervisora não tá. Uhum. É só daqui a 15 dias, porque ela tá de férias. Entendi, tá. E ela só autorizou resolver esse problema depois de 15 dias. Ela quem? A supervisora. Ah, então ela conseguiu contato com a supervisora? É, mas ela tá de férias, então ela não pode exercer nada da loja. Tá. É férias, né? Ela vai passar pro segundo passo, tá? É. É, parabéns pela sua solicitude, você deveria ser gerente com todo respeito. Não. Mas vamos terminar aqui. Vai precisar de mais alguma coisa? Vou precisar. Tá? Tá, por favor. Isso. Mas vamos para o segundo passo, tá? É, faz favor, protocole o recebimento desse produto aqui, Fernanda. Que a gente está deixando o produto aqui, tá? Por quê? Qual que vai ser o próximo passo? Foi negada a garantia. A supervisora optou por não obedecer a lei. Então nós vamos deixar aqui o produto. A matéria vai ser publicada, né? Infelizmente, essa postura da Casa dos Fogões... Por uma questão tão banal, deixar acontecer isso, tudo bem, isso vai ser julgado pela audiência. E aí, quando tiver a mangueira, que já tem aqui, né? Mas quando ela souber de tudo todas as escolhas erradas que ela está fazendo, aí eu gostaria, a consumidora vai deixar o telefone, o endereço dela. Eu vou pegar, eu vou ficar responsável para resolver isso. Problema. Aí a gente gostaria que, para se redimir até, né, por causa de... tudo isso que está acontecendo, que a Casa dos Fogões enviasse esse produto o mais breve possível para a casa da consumidora, porque a consumidora mora em Sabará. Nós estamos falando da consumidora que mora em Sabará. Está vindo aqui pela... hoje é a segunda vez para resolver um problema, sabe? E assim, é o mínimo que a empresa pode fazer. E se não resolver dessa forma, a gente vai ainda ajuizar um processo contra a empresa. E vai ser muito mais caro, porque isso aqui é R$ 49,99. Uhum. Quando... se isso virar, vai ter que ter um advogado. Entendi, tá? Mas faça essa gentileza para mim, por favor. É, só protocolar o recebimento. Assim, ó, pode ser numa nota de orçamento, isso, pode. Eu escrevo, isso, beleza. Isso. Tá. Deixa eu só dar uma volta. Pode? Tá bom? A gente vai te acompanhar aí até... Ok. Tá, ok. Tá, tchau, pessoal. Esse valor aí para a empresa não é nada, né? Como é que é? Esse valor para a empresa não é nada. Não é nada, exatamente. Isso, tá bom. Você eu vou só coloca. Carbono que eu te dou uma vinha. Tá, ok. Só que esse daqui tá sem o CNPJ, eu vou carimbar o tá, CNPJ. Ok. Porque... Houve um probleminha com a nossa remessa de banco. Tá, tem sem problemas, Fernanda. Tem desse produto aqui, não tem? Hoje aqui. Tá. Eu não sei direitinho qual é. Vou fazer o seguinte, eu vou isso aqui nós vamos fazer, a gente combinou, tá? Não dá pra saber assim só de... Tá. É muita mercadoria pra gente. Tá bom. Você faz essa gentileza, Fernanda, de receber, tá? Hoje é dia 4. E eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar uma mangueira nova, só pra mostrar pra Casa dos Fogões o papel que eles estão fazendo. É, não, tô falando das meninas não, tô falando da Casa dos Fogões. Eu vou comprar uma mangueira nova, você vai pra sua casa, porque você não é obrigado a ficar guardando. É supervisor voltar de férias para resolver uma questão que é simples e trivial, e vou te dar. Então você vai ficar tranquila. Só que esse caso vai ser resolvido. E aí vai ficar feio, né? Porque quero ver o que a Casa dos Fogões vai fazer, né? Com o papel que eles estão passando para a audiência de que uma supervisora, porque está de férias, fala com a consumidora, manda dizer consumidora que ela vai ter que aguardar ela retornar de férias aí há 15 dias para resolver uma questão urgente de uma máquina de lavar que ela não está podendo usar em casa. A supervisora não faz noção das dificuldades que a consumidora está passando, né, sem essa máquina em casa, mas tem que aguardar as férias dela. Então, como a gente aqui é humano, né, você vai levar sua mangueira hoje, a mangueira não, a correia. Correia hoje. Correia tá? Estanquinho. Correia estanquinho hoje, mas essa aqui vai ficar aqui. E a garantia vai ter que ser exercida sobre essa aqui. Eu fico realmente assim, embasbacado, indignado com algumas coisas que acontecem no Brasil. Você procurou o PROCON? O que aconteceu lá? Eles é só tem que agendar e só pelo site. Pois é, tem que agendar e só pelo site. Entende? Porque o PROCON também acha que o consumidor pode ficar aí à mercê aguardando o tempo que eles acham que deve ser usado. Tá. Não, sem problema. Você está fazendo um papel brilhante. Foi deixado na loja. Ok. Isso mesmo. Sim, aí, tá. Isso.
qual que é o nome da senhora, meu Deus? Ivanilde. Ivanilde? Isso. Senhora, só assina aqui pra mim? Só que eu vou te dar uma, vou pegar tá falando que foi deixado aqui a correia, tá? Pra verificação da garantia, então a senhora pode assinar na data de hoje. Você vai sair com uma correia nova hoje. Graças a Deus. Ah, fique tranquila, a gente está aqui na Ronda do Consumidor para ser que humano. Eu quero tanta correia, porque uhum. Assim... Você quer que eu cresça? Eu prefiro ela... Não, tá bom. A data é essa mesmo. Anota só o endereço dela aqui. Tá. Para... E telefone, aliás. O telefone. Só. Sim. Telefone é 9... Pode ficar tranquila que essa parte a gente não vai colocar na reportagem o telefone. 9... Aqui, tá. E agora vamos comprar uma mangueira dessa, por favor. Deixa eu ver se eu acho tá. Aqui, né? Porque vai chegar a mercadoria pra mim amanhã, tá. Então não sei se tem coisa. Tá ok. 49,99. Okay. Uhum. Manteve o mesmo preço. Vamos lá no caixa, tá. Então. Você vai fazer uma notinha de compra? Oi? Você vai fazer uma notinha de compra pra mim? Tá. É porque hoje a gente tá com o sistema. Tá, ok. Mas você tira a nota fiscal pra mim também, tá? Por favor. Ah, tá. Um dia, provavelmente a gente tava sem computador, porque a gente tá 2 dias sem ele. Tá, ok. Obrigado, tá? Nada. Boa sorte na sua carreira. Obrigada. Tá? Qualquer coisa eu vou ligar pra senhora assim que eu tiver uma posição, mas também não precisa se preocupar, pode ligar pra mim, tá? Não, ok. Tá bom? Aí eu olho pra senhora. Obrigado. Vamos caminhando aqui, Ivanilde. É, eu faço algumas coisas, vamos lá. Vamos caminhando aqui pra encerrar, tá, Ivanilde? Vamos conversando aqui. Ok. Eu faço algumas coisas porque eu não sou um robô, não. Sabe? Vamos ficar aqui, vou até meio tonto aqui. Eu não sou uma máquina, eu não sou um robô, não. Eu sou um jornalista, só que eu sou humano. Eu tenho um coração aqui dentro, eu tenho sentimentos. A Consumidora está saindo lá de Sabará. Vocês aí do Brasil inteiro não sabem onde é Sabará, porque não conhecem Belo Horizonte, muitos. Mas não é a mesma cidade, não. Ela está saindo de outra cidade. Pela segunda vez, para resolver um problema de prestação de serviço que envolve uma correia de R$ 49,99. A Consumidora está fazendo um papel brilhante. Ela está entrando para a história da geração dela, sendo uma pessoa que luta pelos seus direitos. Ela já foi ao Procon, o Procon virou as costas. Ela tentou na loja, a loja virou as costas. Então, eu não ia permitir que ela procurasse a Ronda do Consumidor hoje e fosse para casa sem a mangueira, porque vocês sabem muito bem o que, que significa uma máquina de lavar, um tanquinho, dentro de uma casa de uma família brasileira, né? Que é um bem essencial, né? A família brasileira, o Brasil é muito amplo, gente. Eu não estou falando aqui para os playboyzinhos criados na Zona Sul, tratados a leite com pera, não. Essas pessoas, eu nem converso com elas, eu estou falando para brasileiro. Sabe, gente que enfrenta dificuldade, sabe o que, que significa uma máquina de lavar e quando a correia arrebenta, sabe? Sabe que precisa de urgência, de pressa. Mas a supervisora não quis sair das férias, né? Para resolver o problema da Consumidora. Então eu comprei a correia para ela. Tá, Ivanilde, você vai ter lá a sua correia, vai trocar lá. Só que esse caso não acabou aqui, não. A Casa dos Fogões fazendo esse papelão, ela vai ter que exercer a garantia sobre aquela correia que está lá arrebentada daquele jeito, né? E vocês aí da audiência estão percebendo como é que a Casa dos Fogões optou por tratar um caso tão sensível de uma consumidora deles, né? Eu gostaria de deixar os meus parabéns para a Fernanda, a última funcionária que finalmente teve sensibilidade, né? Ela teve sensibilidade, tentou resolver da sua melhor maneira. É, não conseguiu pela subordinação. Gostaria de deixar os parabéns, mas gostaria também de dizer para a Casa dos Fogões, nós estamos de olho em vocês. É Fogel, Casa de Fogões Fogel, né, que chama. É lamentável vocês fazerem isso, tá? Lamentável. Olha, é. Opa, tá bom? Um abraço para Zezinho da Serrada aí. Então, abraço para quem? Zezinho da Serrada aí. Vem cá, que eu já mando de uma vez. Cara, eu aprecio demais seu trabalho. Que isso. Parabéns, que Deus abençoe, que você vai longe com isso aí. Amém. Abraço pro Zezito de Nova Contagem. Nova Contagem. Alô, pra Ronda do Consumidor. Alô, galera, que Deus abençoe todo mundo e que Deus proteja a vida de todos vocês. Amém. Todos. Grande abraço para você também. A Ronda do Consumidor é isso. E eu gosto que seja isso. Nós somos do povo, pertencemos ao povo e sempre estaremos com o povo. Então, de Belo Horizonte, Minas Gerais, eu sou o Ben Mendes.
para a Ronda do Consumidor.